para que ela tenha o melhor desempenho. 3 alavancas simultaneamente. Entendeu? Uma é essa. Lembrando que na última, laminada lá, né? Olha aí como que ela tá. Bem articulada, né? Operador, pessoal, ó, quem tá fazendo o curso já sabe, a estrada tá zerada. Aqui, ó, pessoal, chama bigode, é por ele que você vai saber aonde você começa. Aqui, ó, essa borboletinha de cima é o subleito, então quer dizer, ainda falta nós bater essa camadinha aqui, ó. Subleito. Esse risquinho de cima é o subleito. Esse risquinho aqui, ó, é o subleito. Aí baixa o chão, mais ou menos aqui, ó, palmo. Aí daqui pra cá, mais duas camadas. Vai chegar aula aí, eu falando a respeito do passe, qual a hora certa de dar um passe no trecho. Também